mexer com não. Tá. Eu também. Vou mexer. Na verdade, não. Porque senão vai ficar difícil pra abrir. Ai, desculpa o barulho aí. É. Tá, agora espuma de barbear o talco. Pronto. Pera. O meu ingrediente ficou um pouco azul. Quase fala o nome do meu. Quase fala. Não sabe. Tá. Agora é a essência. Pera. Já botou? Não. Pronto, já botei. Essência. Minha essência tá verde. Por causa do minha pote também. que tá sujo. A minha também. Tá, agora Estrelinha ou glitter? é. Ai! Ai, tô em dúvida. Eu coloquei. Escolhi. Era. Pronto? Pera que eu tô falando pro pessoal o que eu tô botando. Pronto. Pronto? Agora a bolinha isopor não. Tá. Ai! Pronto? Desculpinha. Pronto. Bora mexer? Bora. Ai, que estranho. Tá estranho. Mas a minha ficou bonita, pelo menos. A cor não tem. Ai, tem nada não. Ficou com glitter. Você falou. Aff, Ela falou, gente, desculpa. eu não botei, mas foi o glitter do... Eu já vou botar o meu ativador. Mexer mais um pouco, né? Ai, que estranho, tá gelado. Tá, vou colocar meu ativador. Gente, é o barulho do telefone tocando. É. Que é quem? Não sei. Eu acho que a gente vai ter que pegar mais do ativador. O meu acho que não. Não é até agora, não tá dando. É porque tem que mexer com a mão. Eu te falei Eu isso. tô mexendo. Com a mão? Aham. Então mexe bem. Ah, agora tá falando.
minha eu achei que ficou linda. Já tá pronta? Não. A minha também achei que ficou muito. Eu acho que a gente acha a metade das coisas foi certas. Não sei. Completamente eu não sei. Você tem um pouquinho de ativador? Acabou. A minha ainda não formou. Tá difícil. Você já tá formando. A minha não. Tá, mais ou menos. Você tem como ir lá pegar o seu ativador? Lá embaixo? Tenho. Tá. Não, mentira. A minha mão tá toda suja. Então. É só lavar na pia. Não. Mas como a gente vai fazer então? Pera. Vai mexer. Você sabe que meu ativador já tá acabando. Sim. Mas esse aqui já acabou. Ai, o meu tá dando. O meu tá dando. Não. Só é mexer bem as minhas, sério. Tô tentando colocar mais negócio. Nossa, foi mexer bem que já começou a dar um pontinho, ó, gente. Isso cansa. Não tá muito bom, né? Tipo. Mas Mas já não tá. deu nada de ponto, só tipo mudou um pouquinho de O consistência. meu não, o meu a consistência já tá. Só que, tipo. Eu vou lavar minha mão e vou mexer com... Tá, primeiro a gente já vai falar o que a gente botou. Tá, peraí. Tá. Creme com glitter ou sem? Com glitter. Com glitter. Aí. Espuma de barbear ou talco? Espuma de Talco. barbear. E um pouquinho de espuma de barbear. Ah, ei! Eu botei só um pouquinho lá, é Tá, sério. tá bom. Eu queria os dois. Tá, bora. Essência de tutti-frutti aumenta. Tutti-frutti. Porque a de menta minha acabou. E também porque eu queria de menta. Eu queria de tutti-frutti. Eu queria de Estrelinha menta. ou glitter? Estrelinha e um pouco de glitter. Eu também, um tiquinho de glitter. Chiquinho de... Eu botei o glitter todo e botei um pouquinho de estrelinha. O meu foi Eu não, eu o coloquei a estrelinha toda e coloquei um pouco de glitter. glitter. Porque eu já tinha glitter, né? É por causa que o meu não tava ficando glitter. Aí eu falei, eu vou botar glitter, mas eu quero estrelinha pra ficar estrelada. Então, eu falei, vou botar Sim, bolinha de isopor não. Bolinha. de isopor. Ai, a gente acertou tudo. Quase. Você colocou talco. Mas E eu coloquei estrelinha. então a gente só... Só errou duas. Não, Sim. só errou uma. Duas, minha filha? É porque... Não, foi duas. As duas que eu errei foi que eu botei um pouquinho. Foi as duas. É por Pronto. causa que eu fiquei muito indecisa. Eu vou lá embaixo pegar mais. Vai lá. Deixa eu lavar minha mão. Desculpe a bagunça aqui atrás, é por causa que tá em obra. Deixa eu lavar aqui. Tô mexendo o máximo possível. Mexe bem. Deixa eu ver qual a consistência do seu. Não vê. Vou lavar minha mão. A sua tá parecida com a minha. Sim, é porque você não vê a consistência. Gente, também vou lavar minha mão. Eu vou mexer com a colher agora. Voltei. Mexer com gás. Ela já tá voltando. Tudo.
mesma cor. É porque eu quero botar na minha. Gente, por favor, eu vou botar uma tinta, né? Na minha, porque eu não quero ficar branco. É pra ficar estrelar, igual a ontem. Me dá ali o tubinho. Eu vou botar primeiro no meio. Tá difícil de abrir. Minha mãe ainda tá com um pouco de cor. Consegui. Consegui. Deixa eu ver que cor. Ai, que fofinho! Olha que fofinho, ficou parecendo nuvenzinhas. Ai, que lindo. O meu também tá ficando assim. Olha, gente, que lindo. Deixa eu ir aqui. Tá parecendo nuvenzinhas Eu coloquei muito. com estrelas. Eu vou botar mais azul. Porque a gente botou nuvens e também botou estrelas. Porque pode ser de dia ou de noite. Sim, cadê o ativador? Vem. Pera. Rapidinho. Não vou colocar Pera, muito. deixa eu botar. Agora sim tá formando. No meu não, porque você botou mais. Eu acho. É porque eu coloquei na... Tipo, Me dá assim, mais né? tinta. Ai, que essa tá muito difícil de coisar. Eita, poxa, eu botei muita tinta. Agora sim. Isso. Ainda tá mole. Me dá aí o ativador. Se o ativador acabar, tudo. Isso aqui vai ter Deu que dar ponto, certo. ó. Já? Ah, filho, você colocou mais que o meu, então. O meu tá dando, ó. Ai, cansa. Vai colocando pouco agora, porque tá acabando. Deu ponto. Deu? Deixa aí, daqui a pouco subir e pega. Botar ela ali, Desculpe. Estão botando uma caixa d'água, limpando. virei tudo bem. Tá dando certo. Deixa eu ver quantos minutos já tem o vídeo. 14 só. Não, 14 é mais ou menos. A sua ficou mais clara que a minha. Eu queria que a minha ficasse escura pra ter estrela. Eu prefiro clarinho, não gosto de azul escuro. Eu também não gosto. Ai, meu braço. É porque eu queria. Vou mexer com a mão. É por causa que ontem a gente falou, bora algum dia fazer um slime estelar? Aí eu peguei a cor azul por causa disso. Eu queria um slime estelar. O meu está dando. A sua não ficou maior porque você não colocou espuma de barbear. E ela ficou assim. A minha não, a minha ficou grande pra mim. Tá dando certo. Só eu botar agora espuma de barbear. Só que aí ela vai ficar mole, né? Vixe, né? Mas... Nossa, tá muito mole. Ainda. Se acabar o negócio, a gente coloca tênis pé. Não tem tênis pé. Eu não tenho. Tem umas gotinhas. Vai mexer no seu, porque o meu ainda tá muito líquido. O meu não. Então você vai mexer no seu que você vai desligar. Deixa eu ver se eu botar fluff. Eu vou ver aqui em cima, gente, porque se eu fizer nesse chão... Pera. Ah, não. Eu vou fazer ali na minha na Olha mesa. que lindo. E depois eu falo pra vocês. Doja. Mas ela ficou linda, né? Tá muito fluffy. Eu botei muito talco, gente. Eu prefiro espuma de barbear do que tal. A minha não ficou nem um pouco glossy, eu achei. A minha ficou um pouquinho. É por causa que o talco não deixa muito glossy. Tá, bota aqui mais espuma de... mais negócio.
O seu é só mexer. O meu ativador já acabou. Ah, a gente pode colocar também espuma de barbear. Porque se o meu não der. Ah, isso cansa demais. Ou a gente pode botar bicarbonato de sódio. Não, vai ficar duro. Eu prefiro não arriscar. Por causa que eu tenho bicarbonato de sódio, né? Mas água boricada não, né? É por causa que a água boricada, teve um dia que eu achei muita água boricada. Isso daqui de água boricada. Foi porque foi pro aniversário dela. É, e aí metade sobrou. Tipo, eu enchi isso tudo e sobrou metade do negócio. Não, mais da metade sobrou. Aí eu já gastei tudo. Olha, a minha está esticando. Está fazendo barulho. A minha ainda não posso ver porque ela está muito grudenta. Eu sei, a minha já tá desgrudando, ó. Ó, a minha ficou bem estrelada. Mas a minha tá ficando legal. Pelo menos não tá ficando dura. A minha só ficou um pouquinho dura de esticar, porque... A Mas minha ela não tá tá, nada de ó. dura. Ela tá esticando bastante. Eita, eu botei a colher no chão. Eu amo slime com bolinhas. Eu amo. Eu também, eu gosto. Eu gosto quando tá cheio de bolinha, aí eu faço assim, ó. Não, tipo, quando você vai pegar do pote, aí tá cheio de bolinha em cima e embaixo não tem nada, eu gosto de fazer assim. É muito bom. Tô colocando no máximo. O meu não, ó. O meu já deu ponto. Olha, já deu os nossos 2 pontos. É, só que o meu ainda tá um pouquinho grudento. Depois você vai botar hidratante no meu. O meu não ficou muito bom de esticar pra mim, né? Mas, ó, tá esticando até. Mas pra mim não tá dura. De apertar assim, não tá dura. Eita, poxa, quase cai. Um negócio. Quase cai, não. Caiu. Bora tirar É. logo isso, né? Só por precaução. Eu peguei o talco pra se eu quisesse mais. Mas eu acho que eu não vou pegar mais, né? A minha tá gloss. A minha tá... Nossa, quando você estica assim, parece que ela é slime clear. A minha eu acho que tá Isso. fluffy. Eu acho que tá fluffy, né, gente? É por causa que às vezes eu esqueço. E também porque eu não sei se tá. Ó. Ó. Aí eu vou botar ela. Eu quero nem saber. Saber de quê? Ah, não tá dando. Tá grudando nos móveis. Olha, olha. Ficou estrelado, ó. Ficou várias nuvens e estrelas. E slime. Ah, Slime, eu amo gel. e a gente também vai fazer a roleta da slime. De slime. É, roleta de slime, só que... Quando é que sua mãe vai te dar? Tá, não sei. Algum dia a gente vai fazer a roleta de slime, mas aqui no canal a gente vai fazer algumas brincadeiras bem legais de se brincar. Só que algumas são em casa e outras não sei se dá pra fazer em apartamento, mas... Ou em cobertura dá, né? Porque aqui é cobertura, então todas as brincadeiras que eu fizer dá. Só que algumas não vão dar, pra quem não tem piscina não vai dar, né? Mas também dá pra fazer fora da piscina e sem água. As nossas slimes, então, gente. A gente ficou pode fazer assim. um dia também que a gente coloca um tapete ali e fica escorregando no chão. É isso É que eu tava massa. falando. Brincadeiras pra se fazer num dia de piscina. Pode ser isso. Então, gente, Churrasco. esse foi o vídeo. Tomara que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. E se vocês gostaram, já deixa o seu like. E ó, pela Se slime. inscreve no canal. E ativa o sininho das notificações. E tchau. Tchau, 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 tchau. Tchau, tchau. Pi.